Olá, para quem não me conhece, eu sou o Tarcísio da New Look Time e hoje eu vou apresentar esse relógio da Oriente, da coleção Flytech. É um modelo Raptor com maquinário automático, cuja referência é 469-TI-001-P2SX. Relógio todo em titânio, um relógio bem legal, robusto, ele tem um volume bem considerável, eu vou colocar ele no pulso para vocês verem logo mais. Relógio que tem também o calendário duplo, dia do mês e dia da semana. Relógio em si, assim, tem um aspecto muito bonito, né? Ele tem as características bem esportivas e esse acabamento, por ele ser todo de titânio, ele não tem aquele acabamento prateado, né? Ele tem um tom meio de cinza médio, todo escovado e alguns detalhes polidos aí na lateral da caixa, você pode ver. Mas a pulseira dele é toda de aço, tá? Toda de titânio com aquele cinza mediano. Ele tem esse aro em cima, mas ele é um aro fixo, ele não é giratório, ok? O mostrador dele é preto, você pode ver aí também que a tampa posterior dele é rosqueada e possui aquele vidro de cristal que você consegue visualizar a máquina em funcionamento, muito legal, né? A resistência à água desse relógio, ela é de 10 ATM, então você pode pegar, fazer um pequeno mergulho, não tem problema nenhum. O vidro dele é de cristal mineral e ele é meio baulado, ele tem um grau, né? Aqueles vidros mais grossos com grau. A fivela do relógio, ela é aquele padrão mais moderno, com os botões laterais de pressão e tem a trava de segurança também. Então, além dos botões de pressão que travam a fivela, ele ainda tem a trava de segurança. Relógio muito bonito, né? E a pulseira dele em si também, ela é anatômica, então ela faz o formato do pulso, isso deixa o relógio também mais confortável. E apesar de ele ser de titânio, por ele ser bem robusto, ele é um pouco pesado, né? O titânio ele é mais leve, mas o relógio, por ele ter um bom volume de material, né? Do titânio, ele é um relógio um pouco pesado. E assim, dispensa comentários, né? A apresentação do relógio é sensacional. Vou colocar ele no pulso para vocês verem agora. Esse relógio ele é considerado um tamanho grande, mas por conta desse acabamento anatômico, ele pode até ser considerado extra grande para pessoas que têm pulso mais fino, porque ele tem 47 milímetros de largura, 47,5. Então ele preenche bem o meu pulso, você pode ver, né? O mostrador dele também tem 32 milímetros, então tem uma boa visualização. E a espessura é de 14 milímetros. A garantia é de 1 ano. Eu espero que vocês tenham gostado aí desse relógio e se precisarem de mais alguma informação, eu estou à disposição. Muito obrigado e até a próxima. Tchau!